Olá pessoal, tô trazendo aqui um vídeo ensinando a vocês aí como instalar um controle longa distância no som de casa. Esse meu som é um LG 9730 da Xbom. Pode ser também qualquer aparelho aí que você tenha na sua casa, Sony, CCE, qualquer aparelho. Não é fazendo propaganda de marca não, é porque é o único que eu tenho, né pessoal? Então vamos lá. Vocês vão ter que comprar um controle longa distância. Esse meu aqui é um JFA 1200 metros. Como eu vou fazer? Ele precisa de uma fonte 12 volts para alimentar o aparelhozinho, que é a central do controle. Para codificar, como é que a gente vai fazer? Vamos apertar o A, que é aprender. Vai acender uma luzinha vermelha. Vamos no volume mais. Essa luzinha vai piscar. Vamos no volume mais do som. Vamos direcionar para essa luzinha. Ela vai piscar e parar. Aprendeu. Vamos para o volume menos. Vai piscar novamente. Vamos para o volume menos no aparelho também. Vai piscar do mesmo jeito. Vamos para adiantar. Aqui também. Adiantar novamente. Aqui também. Pular a pasta. Aqui também. Voltar a pasta. Aqui também. Pausa. Do mesmo jeito aqui. Pausa. Ligar. No aparelho também. Pronto. Seu controle está codificado. Aperta novamente no A. Apagou a luzinha. Recebeu a programação. Vamos fazer o teste agora no som, né? Com o controle. Sim, aqui esse fiozinho aqui é o que vem para onde recebe a luzinha do controle original do som. Esse aparelhozinho aqui tem que estar direcionado, essa luzinha que vem da centralzinha. Vamos fazer o teste aqui. Aqui, ó, ligar, né? Vocês estão vendo aí? Vou colocar aqui o pendrive. Não está colocado, né? Vou fazer um pequeno teste aqui USB. A gente vai aqui em play. Volume lá no som. Volume mais, menos. Pular a música. Voltar. Adiantar a pasta. Voltar a pasta. Desligar. Eu estou fazendo assim, mas não é preciso direcionar para o som, né? Que ele é um controle longa distância. Esse meu ele alcança 1200 metros. Eu posso bulir no meu som normalmente. Então, pessoal, é isso aí. Espero que vocês tenham gostado. Deixe um gostei. Deixe seus comentários aí. Se eu posso lhe ajudar em alguma coisa. É isso aí. Agradeço.